Porcina não se conforma com o fim de seu romance com Roberto Matias e decide dar um susto no malandro. Vou fazer uma pessoa se borrar de medo. E acaba quase matando o cara do coração. Acho que amanhã vou me divertir um bocado. Se ele não morrer de susto essa noite. Roque Santeiro, nesta quinta, 14h30, em Vale a Pena Ver de Novo. E dia 9, estreia a nova minissérie brasileira, Os Maias. Bom dia. São 6h29. Um super búfalo surpreende os criadores do Pará. O preço do café desestimula a renovação das lavouras em Minas Gerais. Novidade no galinheiro. A Embrapa adaptou a cerca elétrica para a criação de aves no sistema de semi-confinamento. Dia de muita chuva no sul e parte do sudeste. Nós voltamos já já. Globo Rural. Apoio Banco do Brasil. Seu banco de hoje e sempre. E Embrapa, pesquisa agropecuária, talento que faz o Brasil. Império, república, escravidão, indústria, ditadura, democracia, duas guerras mundiais e décadas de paz. Quem viveu um mar de histórias não se impressiona mais com a força das ondas. Já aprendeu que é na leveza da espuma que a vida se firma e começa de novo. Feliz 2001 e feliz milênio novo. É o que deseja o seu banco de hoje e sempre. Já estão disponíveis nas agências do Correios formulários para quem estiver interessado num lote de terra da reforma agrária. Qualquer trabalhador rural pode se inscrever para receber um lote do governo. Os requisitos: ele deve ter experiência em atividade agrícola por pelo menos 5 anos, tem de ganhar no máximo 3 salários mínimos, não pode ser funcionário público e, o principal, não pode ser proprietário rural. O INCRA quer selecionar 100 mil famílias que devem receber o lote no segundo semestre do ano que vem. O fato do cadastramento não significa necessariamente que tenha acesso. Faremos uma filtragem, uma boa seleção, e aqueles que, porventura, não possam estar no programa no próximo ano serão priorizados para os anos subsequentes através já de uma política de prioridades e de escalonamento. Para se cadastrar, o trabalhador deve ir a uma agência dos Correios e preencher este formulário. Não pode esquecer de levar carteira de identidade ou carteira de trabalho ou certificado de reservista e CPF. A inscrição é de graça e, no prazo de 30 dias, o INCRA divulga se o candidato foi habilitado ou não. E o INCRA prorrogou por mais um ano o prazo para regularização das terras localizadas nas faixas de fronteira. O prazo terminaria amanhã, dia 29. Agora vai até 31 de dezembro de 2001. E vamos agora às informações da meteorologia com Lúcio Sturm. Bom dia, Lúcio. Bom dia, Nelson. Vamos começar pelas chuvas de ontem. Não foi um dia de muitas chuvas no país. O tempo esteve seco em toda esta área mais clara. Em Minas Gerais, os milharais se desenvolvem bem com a umidade trazida pelas chuvas das últimas semanas. O mesmo ocorre com as lavouras de arroz em Goiás. No sul, chuvas fortes causadas por uma frente fria fizeram estragos e prejudicaram mais uma vez os trabalhos nos campos de arroz. As fotos de satélite mostram as nuvens carregadas do sul chegando agora ao estado de São Paulo e trazendo muita chuva. Veja a previsão do tempo para hoje. Chove o dia todo na região sul. Podem ocorrer temporais em Santa Catarina e no Paraná. No sudeste, dia chuvoso com temporais em toda a faixa escura. Sol e calor nas outras áreas com chuva à tarde. Sol e tempo seco no interior do nordeste. Chuva rápida em quase todo o litoral. Tempo chuvoso no oeste da Amazonas e no Acre. Calor e chuva à tarde nas outras áreas do norte. Sol e calor também no centro-oeste, com trovoadas à tarde em quase toda a região. Confira agora os preços do mercado agrícola. A saca de 60 quilos do arroz tipo 1 em casca foi vendida por R$ 17,50 em Goiânia. A caixa da laranja de mesa por R$ 4 em Limeira, São Paulo.
A arroba de algodão em pluma ficou em R$ 28,50 em Primavera do Leste, Mato Grosso. E a saca do milho, R$ 9,50 em Espumoso, Rio Grande do Sul. Nessa época do ano, o agricultor costuma fazer o plantio dos novos pés de café para a reposição da lavoura. Mas no sul de Minas, os pedidos aos viveiros de mudas estão sendo cancelados. Em um viveiro de 8 mil metros quadrados, esse produtor da cidade de Três Pontas, no sul de Minas, chega a produzir 1 milhão de mudas de café por ano. O investimento anual no viveiro gira em torno de R$ 60 mil. Para este ano, as mudas estavam negociadas com cerca de 50 produtores da região. Elas seriam usadas para o plantio e renovação de lavouras. Mas, segundo o seu Luiz, a queda do preço do café no mercado vem prejudicando os negócios. Muitos produtores estão cancelando os pedidos. Com essa queda do café, realmente, eles também têm dificuldade, porque não é só o preço da muda, a despesa deles é muito grande também. Né? Com isso aí, eles estão realmente desanimados de fazer o plantio. Né? Seu Marcos pretendia renovar pelo menos 60 hectares. Como não conseguiu um bom preço na venda da última safra, ele está renovando apenas 10 hectares da lavoura. Com isso, seu Marcos estima que daqui a 2 anos, a produção sofre uma queda de 15%. O ideal meu aqui seria fazer uma renovação na faixa de 15 a 20% da área total que eu tenho, para que minhas lavouras, com o tempo, elas não se desgastam, né? Mas eu não tenho condição hoje financeira de fazer isso mais. Eu vou ter que ir diminuindo o volume de reforma das lavouras. Nós temos aqui na região de Três Pontas, na cidade de Três Pontas, município, mais ou menos 20 milhões de mudas de café. Se o preço mantivesse naqueles patamares do ano passado, com certeza essas mudas seriam plantadas. Entretanto, com a queda, nós estimamos que mais de 50% vão desistir desse plantio. E o mercado do café acompanhou ontem a queda de preços que houve no exterior. Confira! A saca do Bebida Fina foi negociada em Guaxupé, no sul de Minas, por R$ 122,00, queda de 1,7%. O Conilon ficou estável em São Gabriel da Palha, Espírito Santo, R$ 68,50 a saca. E veja a seguir, a cerca elétrica adaptada para a criação de frango. Fim de ano sujo em Presidente Prudente, as ruas da cidade estão abandonadas, sem limpeza há mais de uma semana. Um garçom rapidíssimo de Sorocaba quer mostrar serviço na São Silvestre. Na ceia de fim de ano não pode faltar lentilha e romã para entrar com muita sorte no próximo milênio. E a chuva forte desta manhã em São Paulo, você vai ver daqui a pouco, logo depois do Globo Rural. Até já. Não. Deixa o carro aqui, vai, eu te levo pra casa. Fica aí com a gente, meu. É, fica, depois eu te levo. Que isso, eu tô ótimo. O senhor é um rapaz inteligente, não? Então eu tenho certeza que vai sair bem nesse teste. Qual o erro na seguinte frase? Eu bebo e dirijo. Dirijo com G? Vou dar uma pista. Esse erro é gravíssimo e vale 7 pontos. Corrija essa frase para nós, por favor. Eu não bebo e dirijo. Muito bem. E ainda existe outra forma correta. Eu bebo e não dirijo. É incrível como esses jovens aprendem rápido. Lasanha, feijoada, o que estava escrito aqui? Educação no trânsito. Mostre que você aprendeu essa lição. Ministério da Educação, Governo Federal, trabalhando em todo o Brasil. Incrível batalha contra as forças do mal. Matem-no! Proteja-se, Wilder! Mestres do Universo, com Dolph Lundgren. Nesta quinta, na Sessão da Tarde. Ser um profissional com performance além das expectativas não é nada fácil. É preciso evoluir para fazer parte desse grupo. O MBA Executivo ESPM oferece as melhores alternativas de especialização com sólida visão de mercado. Estimula sua capacidade de inovação e análise crítica no mundo empresarial. MBA Executivo ESPM, porque no mundo dos negócios você tem que evoluir. Sempre. Informe-se. As inscrições estão abertas. Fim de ano na Globo. Retrospectiva 2000. Como foi o último ano deste século?
Vamos rever os principais fatos de um ano emocionante e surpreendente. Um ano que nem os videntes imaginaram. A natureza escapou de qualquer previsão. Em 2000, quem não esteve na mira da violência? Foi uma guerra. E o ano foi um retrato do século que vivemos. Imagens marcantes que vão ficar para sempre na nossa memória. O país das chuteiras brilhou no pódio das raquetes. Amanhã, depois de Laços de Família, Retrospectiva 2000. No Pará, um super búfalo surpreende os criadores. Ele tem apenas 10 meses e o tamanho de um animal adulto. A Fazenda Cajueiro fica a 3 quilômetros da sede do município de Moju e é a única na região guajarina com criação de búfalos. Em 4 anos, o rebanho atingiu 118 animais. Aqui a preocupação é com o melhoramento genético. O trabalho deu resultado. X-Búfalo é o primeiro super bezerro nascido na fazenda através da inseminação artificial. O filhote tem 10 meses e está pesando 403 quilos. O bezerro tem o mesmo tamanho que este búfalo adulto, com 3 anos de idade. Ele não recebe nenhum tipo de complemento com ração, apenas pasto, água e sal à vontade. O X-búfalo também recebe remédios contra vermes todos os meses para garantir um crescimento saudável. O desenvolvimento dele surpreendeu os veterinários da Associação Brasileira de Criadores de Búfalos. Não existe nenhum registro de superbezerros como este em todo o país. Pode ter acontecido, mas registros oficiais a nível de associação não há. Outros filhotes já foram gerados usando o mesmo sêmen do pai de X-búfalo. A expectativa é que o bezerro gigante se transforme em um reprodutor no próximo ano. Veja agora os preços do boi gordo. Arroba para 30 dias fechou em R$ 41,00 em Araçatuba, São Paulo. R$ 40,50 em Dom Pedrito, Rio Grande do Sul. Em Paranavaí, Paraná, R$ 40,00. E em São José dos Quatro Marcos, Mato Grosso, R$ 36,00. O índice Esalq BMF ficou em R$ 41,62. E como fica o tempo nos próximos dias, Lúcia? Olha só, Nelson, a massa de ar quente que cobre a maior parte do Brasil vai retardar o avanço dessa frente fria que está na região sul e no estado de São Paulo. Confira a previsão do tempo para amanhã. A frente fria vai deixar o tempo chuvoso na faixa escura do Rio Grande do Sul ao Triângulo Mineiro. Tempo seco apenas do norte cearense ao litoral de Pernambuco. Nas outras áreas do país, o sol vai aparecer, mas há previsão de pancadas de chuva à tarde. Agora a quantidade de chuva esperada para os próximos 5 dias. Até a segunda-feira que vem, a previsão é de muita chuva no sul e no sudeste do Brasil. Esta faixa mais escura, que vai do norte gaúcho ao sul de Minas Gerais, deve acumular um volume entre 65 e 125 milímetros. O ar mais seco vai continuar dificultando a chegada da chuva ao Nordeste. Pouca chuva também no Pantanal. Nas outras áreas do Brasil, o volume total deve ficar entre 10 e 50 milímetros. Mais de 500 mil mulheres assentadas pelo Programa de Reforma Agrária vão ter direito à aposentadoria. A medida foi anunciada ontem pelo ministro do Desenvolvimento Agrário, Raul Jungmann. As mulheres que só eram registradas no Ministério como donas de casa, agora vão ser cadastradas como trabalhadoras rurais. Agora, a cerca elétrica já pode ser usada na criação de frango semi-confinado. A Embrapa fez a adaptação da tecnologia, que reduz os custos de produção e facilita o manejo. A cerca elétrica segura o boi na pastagem. Os suínos criados ao ar livre também respeitam os limites do piquete para não levar choque. O uso da cerca elétrica está ampliando. A Embrapa Suínos e Aves de Concórdia, Oeste Catarinense, adaptou o sistema para a criação de aves. É um sistema simples e barato. São no mínimo 3 fios. O primeiro a 8 centímetros do solo. O segundo a 12 centímetros de distância em relação ao primeiro. E os demais com 15 centímetros separando um fio do outro. Para uma criação em semi-confinamento de 500 frangos de corte ou 250 galinhas para a produção de ovos, o espaço recomendado é de 2.500 metros quadrados. Nesta área, o custo para instalar
instalar a cerca elétrica é de R$ 177. A cerca de tela convencional custaria R$ 486. O eletrificador é o mesmo usado em outras criações. Elas não pulam por cima? Não, elas eventualmente, alguma pode eventualmente pular, mas você fazendo de imediato o recolhimento dela e cortando a extremidade de uma das asas, então ela perde a possibilidade de voo, então ela não voa. A cerca elétrica facilitou a vida do agricultor Luiz de Rossi. Com baixo custo, ele aproveitou o velho galpão e começou a criar 120 galinhas, uma produção de 95 ovos por dia. As aves respeitam o cercado. Fizemos um teste. Mesmo colocando o comedouro do lado de fora, elas não pulam a cerca. Coisa mais prática que tem. Elas não fogem. Não, não fogem. Dificilmente. Se ela encostou na cerca, ela volta. O pesquisador da Embrapa recomenda para os frangos que a cerca elétrica seja regulada na metade da pulsação do aparelho. Depois de algum tempo, quando os animais já estiverem acostumados com os limites do piquete, essa pulsação pode ser reduzida aos poucos. Assista agora às notícias do seu estado. Bom dia e até amanhã. Hoje, na série Brava Gente, você vai curtir Carla Marins, Tonico Pereira, Paulo Gorgulho, Elizabeth Savala, numa divertida comédia. Dom Ferdinando, chame o padre e eu me casarei com a sua irmã. Eu aceito. O Casamento Enganoso. Logo depois, Diogo Vilela, Thaís Araújo, Cláudia Lira, na história de uma louca paixão. Um capricho. E ainda tem a trajetória de duas crianças lutando para sobreviver na dura realidade da cidade grande. Fala-se 2. Hoje, depois de Laços de Família, em Brava Gente.